Oi, gente, aqui é Bi, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, é o seguinte: hoje é o primeiro dia da XMA. Eu saí da escola, a gente foi lá comer um pouquinho, né? Um pouquinho nada, né? A gente encheu a bucha. Mas, galera, é o seguinte: a gente tá indo pra XMA, que é um evento que tem aqui em São Paulo, onde vai ter os youtubers e tal. E eu tô indo pra lá, só que tá trânsito, um monte de lugar tá trânsito. Então, tomara que a gente chegue, não chegue tão tarde assim. Vamos que vamos. Tá o Gai aqui, dá um oi, Gai. Oh, toda a franja pra fora do boné. Oh, maravilha. Pronto. Quem tá usando o boné? Eu vou. Ficou bonito. Ui, calma. E a gente tá indo pra lá. Eu tô levando a minha mochilinha, onde tem um desodorante e um carregador de celular. Apenas. E vamos lá, galera. Galera, chegamos aqui. Estamos subindo as escadas, ó. Que já é ali a entrada. Vamos lá, eu sempre fico nervoso, cara. Aí, tipo assim, mistura o frio com o nervosismo. E nossa, sempre. Toda vez que eu tô nervosa, tá frio, é incrível. Mas olha ali a entrada. Vamos lá. Galera, chegamos aqui e, mano, muita gente já me parou. Tô bem feliz pra falar a verdade. Porque é o primeiro evento que eu venho como youtuber, tipo, de verdade. A galera me para, é muito, muito da hora. Total chegou, então eu tô vindo aqui pra entrada pra encontrar com ele, tranquilo? Galera, eles chegaram aqui, eu tô aqui com o Totalzinho também. E eles foram direto pro banheiro. Então, mano, quando a galera descobrir que eles estão aqui, aí ferrou. Olha aí, já tem uma galerinha acumulada. Então, vou com eles, né? Vamos lá. Então, mano, eu tava em pera, já encontrei vários inscritos. E agora eu vou mostrar mais um pouco do evento pra vocês. Tá tendo esse barulhão porque tá tendo um, tipo, uma entrevista aqui do lado. Ó, oh, galera, eu tô com essa inscrita aqui, qual é o seu nome? Júlia. Júlia, a Júlia tá gostando? Ô, mano, eu encontrei vários inscritos aqui. Quem que você assiste? Eu assisto você, assisto o Desi, a Até? Até toda. Entendi. Mas é beleza, galera, eu vou mostrando o restão pra vocês e é nóis. Dá um beijo. Fofão, Total, Resende, Rock, Ítalo, Nisense, Cássio. E é isso aí, galera. Não tem muito o que fazer aqui dentro, mas eu vou mostrando o resto lá pra vocês, tranquilo? Então. Galera, estamos aqui no shopping, a gente veio almoçar. E já a gente tá indo pra XMA. Mandei mensagem pro Peixe, eles estão indo também. Então, calma, Gaguinho. Guarda o flow aí, Bianca. Então. Olha que delícia, olha isso, gente, que legal. Aliás, eu tô com a minha, né? Ah, tá, né? Ah, tá. Que aí depois... Ai, meu Deus, deixei minha pulseira em casa. Imagina, ia ser muito legal. Então vamos almoçar. Galera, tamo indo embora. Estão tomando um sorvetão. Eu não tô. Ela já terminou com o sorvete dela, porque é gordinha. Não! Não! Ai, como eu horrível! Oh, mãe, sai. Ó, oh, mãe, escada rolante é um lugar perigoso, sem brincadeirinhas, ok? Mocinha. Então, galera, a gente tá indo pra XMA agora. E... Blonde hair, blue eyes. Galera, tão indo, né? Tão indo aqui, talvez, ó. Porque ele falou, ah, Bibi, vou dançar o Just Dance com você daí. Tá bom, mas cadê ele? Sumiu. Tudo bem? Ah, achei. Oh, beleza, galera. Então vamos lá. Ela gravou com a GoPro fechada e o áudio. Animal, tá aberto aqui atrás? Esse é o Core, galera. Se inscreva no canal, todo mundo vai estar na descrição. Me like. Cheguei, galera. Bom, eu tava lá na XMA.
Foi muito fera, muito fera. Tô cansadona, mano. Me cansei, cansei bastante. E 2 dias seguidos é muito complicado. Eu não tenho certeza se a gente vai amanhã. Acho que não, mas segunda-feira talvez eu vá, galera. Mas muito obrigado quem me deu uma cartinha, presente e tudo mais. E conheci a galera do Twitter lá, que você falou que ia e tal. E foi realmente, é muito da hora. Então obrigada a todo mundo que foi, galera. Foi muito fera. E deixa o like, favorito, se inscreva no canal, que isso é muito importante. Um beijão pra vocês e... valeu!